Oi, Barbie! Oi, Ken! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Ken! Oi, Ken! With the radio blast and goes cruising just as fast as she can now. Pensei em dormir aqui hoje. Por quê? Ah, porque somos namorados. Pra fazer o quê? Isso eu não sei direito. Ok, garotas, vamos nessa! Eu vou com você. Você trouxe seus patins? Eu não saio de casa sem eles. Tem areia demais nessa praia pro seu caminhãozinho, Ken. Se eu não estivesse tão machucado, eu ia fazer você vazar dessa praia, Ken. Eu que te faço vazar, Ken. Pra fazer ele vazar, vai ter que passar por mim primeiro. Melhor ainda, eu faço vocês dois vazarem daqui rapidinho. Que? Que? Ah, você tá duvidando? Ninguém vai fazer ninguém vazar.